fico feliz por ele estar contribuindo, acho que a confiança que o grupo, a comissão técnica me passa é muito importante, acho que o Bruno está de parabéns, se comportou muito bem. É, tinha que ser com a cara do Corinthians na raça, na entrega. Com certeza a gente sai mais fortalecido para a semifinal. Partida muito difícil, enfrentamos uma equipe que sabe sair jogando, né? A característica deles são essa, o goleiro sabe jogar com os pés. Enfrentamos uma dificuldade, mas já sabíamos, né, que seria dessa forma. O professor Carille nos passou isso e soubemos nos comportar, apesar dessa grande posse de bola que a equipe deles tem. Mas nada que chegue até o Cássio, né? Foi uma posse de bola mais atrás, tiveram uma chance apenas e fizeram o gol. Mas nossa equipe está de parabéns, que soube se comportar. E conseguimos a vitória, que é o mais importante, né? Mesmo que tenha sido nos pênaltis. Se comportamos como Corinthians, como equipe grande que somos, e saímos daqui com a classificação.